Olá galera do canal Tempo na Web, estamos chegando com mais um vídeo da previsão atualizada para o Nordeste e Norte do Brasil para decorrer dessa quarta-feira, aí, dia 8 de abril de 2026. Começando aqui às 0 horas, temos condição para tempo estável em grande parte da região sul, da região Nordeste, nas áreas em cinza. Aí. Condição aqui para chuvas fracas aí sobre o litoral leste da Bahia, litoral sul da Bahia, centro-leste, Lagoas também. Chance de algumas tempestades moderadas a fortes sobre o litoral do estado de Pernambuco, litoral da Paraíba, e algumas tempestades sobre o litoral leste do Rio Grande do Norte. Chance de chuvas e algumas tempestades sobre o centro-norte do Ceará e litoral do Ceará. Tem algumas tempestades sobre o norte do Piauí e centro do nordeste do Maranhão. Alguns pontos do litoral do Piauí e do Maranhão também com chance de tempestades. Às 3 horas temos condição aqui para tempestades sobre o centro-norte do estado do Maranhão, aí, litoral do Maranhão, litoral do Piauí e litoral do Ceará. Algumas tempestades sobre o litoral sul aí do Rio Grande do Norte. Alerta aqui para fortes chuvas sobre o litoral da Paraíba e o litoral do Pernambuco. Atenção aí a região aí do Recife, a região aí de João Pessoa na madrugada dessa quarta-feira. Chuvas fortes, torrenciais, podem acumular grandes volumes aí. Tem alguns pontos de chuva forte sobre o centro-leste da Lagoas. Chuvas fracas aí sobre o litoral da Bahia. Grande parte da região nordeste com tempo estável. Às 6 horas temos condição aqui para tempo estável em grande parte da região nordeste. Algumas chuvas fracas sobre o litoral da Bahia, centro-leste, norte da Lagoas. Alerta para fortes chuvas aí sobre o litoral do estado de Pernambuco e o litoral da Paraíba. Alguns acumulados expressivos em curto espaço de tempo nessas áreas. Também algumas tempestades sobre o litoral sul do estado do Rio Grande do Norte, litoral do Ceará, litoral do Piauí, centro-norte do Maranhão, litoral do Maranhão. Às 9 horas temos condição aqui para tempo estável em grande parte do centro-oeste da região nordeste. Deve haver algumas chuvas fracas sobre o litoral leste da Bahia, oeste da Lagoa, centro-leste de Pernambuco. Ali o litoral de Pernambuco pode ter chuva forte. Chance de chuvas fortes também sobre o litoral da Paraíba e o litoral sul do Rio Grande do Norte. Com algumas tempestades, aí, algumas tempestades também no centro-leste da Paraíba. Chuvas isoladas, algumas tempestades sobre o litoral do Ceará e o litoral do Maranhão, norte do Maranhão. Algumas chuvas isoladas sobre o norte do Piauí. Ao meio-dia temos condição aqui para algumas chuvas isoladas e tempestades sobre o centro-norte do Maranhão e o litoral do Maranhão. Hein? Algumas chuvas isoladas sobre o oeste e norte do estado do Piauí, também o centro-norte e litoral do Ceará. Algumas tempestades sobre o sul e leste do Rio Grande do Norte. Tempestades sobre o centro-leste da Paraíba, atenção, e pode chover forte sobre o litoral da Paraíba. Algumas chuvas fracas sobre o centro-norte e leste do estado de Pernambuco e o litoral da Bahia. Às 15 horas temos condição aqui para tempo estável em grande parte da região nordeste, nas áreas em cinza. Alguma chuva isolada sobre o leste da Bahia. Alerta para algumas tempestades sobre o norte do estado de Pernambuco e o estado da Paraíba. Algumas tempestades podem ser fortes no centro-sudoeste da Paraíba e litoral da Paraíba. Também alerta para algumas tempestades fortes sobre o centro-sul e leste do Rio Grande do Norte. Chance de algumas tempestades sobre o norte do estado do Ceará, norte do Piauí e o centro-norte do Maranhão. Hein? Às 18 horas temos condição aqui para tempestades isoladas sobre o centro-norte do estado do Maranhão, sul do Maranhão, sul do Piauí, do tempo mais estável. Alerta para fortes tempestades sobre o norte do estado do Piauí e o estado do Ceará. Chama atenção aqui para algumas tempestades com até algum grau de severidade aí sobre o centro-oeste do Rio Grande do Norte, oeste da Paraíba e algumas áreas do norte do Pernambuco. Hein? Pode chover forte também sobre o litoral norte da Paraíba, litoral leste e litoral sul do Rio Grande do Norte. Alguma chuva isolada no sudeste da Bahia, grande parte da região nordeste e no centro-sul da região com tempo estável. Às 21 horas, condição aqui para tempo estável no centro-sul da região nordeste. Pode haver alguma chuva fraca sobre o litoral de Pernambuco. Algumas tempestades no oeste da Paraíba e litoral da Paraíba. Hein? Tem algumas tempestades moderadas a fortes sobre o litoral leste do Rio Grande do Norte e oeste do estado do Rio Grande do Norte. Alerta para intensas tempestades aí. Chance da formação de intensas tempestades sobre o centro-sudeste do Ceará, atingindo ali a região de Juazeiro do Norte, também pode ter chuva intensa na noite dessa quarta-feira. Tem algumas tempestades fortes sobre o centro-norte do Piauí, algumas chuvas isoladas sobre o centro-norte do estado do Maranhão. Hein? Avançando aqui às 0 horas do dia 9, condição aqui para algumas tempestades sobre o litoral do Maranhão, centro-leste do Maranhão e centro-oeste do Piauí. Algumas tempestades podem ser fortes nessas áreas.
Com chance de algumas tempestades moderadas e fortes sobre o centro-sul do Ceará e alguns pontos do litoral noroeste do Ceará. Chance de chuva forte também sobre o litoral sul do Rio Grande do Norte, litoral leste do Rio Grande do Norte, litoral norte da Paraíba. Grande parte da região com tempo estável. Voltando aqui às 0 horas, passando para a região norte do Brasil. Condição aqui para tempo estável em grande parte do estado do Acre e de Rondônia. Pode haver algumas chuvas isoladas no sul e leste de Rondônia. Grande parte do Amazonas com tempo seco. Pode haver algumas tempestades no oeste, sudoeste do estado, leste do estado e norte do estado. Chance aqui de algumas tempestades sobre o sul e sudoeste de Roraima. Centro, norte de Roraima, tempo seco. Seco na área central do Amapá e algumas tempestades sobre o litoral do Amapá. Algumas tempestades no centro-oeste e noroeste do Pará. Outras áreas com tempo seco. Tempo seco no Tocantins sem chuvas. Avançando aqui às 3 horas, temos condição para tempo seco sem chuvas em grande parte do estado do Tocantins. Pode haver alguma chuva isolada sobre o norte do estado. Chance de tempestades em várias áreas do Pará, algumas áreas com tempo seco. Tempo seco no centro-sul do Amapá. Tempestades sobre o litoral do Amapá. Tempestades no sul de Roraima. Centro-norte de Roraima, tempo seco. Chance de tempestades em algumas áreas do Amazonas, outras áreas com tempo seco. Tempo seco no estado de Rondônia e no estado do Acre. Alguma chuva isolada no norte do Acre, na divisa com o Amazonas. Às 6 horas temos condição aqui para tempo estável em grande parte do estado de Rondônia. Pode haver alguma tempestade no sul e norte do estado do Acre. As outras áreas tempo seco. Então aqui para algumas tempestades sobre o centro-sudoeste do Amazonas, leste do Amazonas e norte do Amazonas. Também em o centro-sul de Roraima. As áreas em cinza e tempo seco. Chance de tempestades aqui em vários pontos aí do estado do Pará, outras áreas com tempo seco. Tempo seco no centro-sul do Amapá. E tempestades sobre o litoral do estado. Tempo seco em grande parte aqui do estado do Tocantins, alguma chuva isolada no norte do estado. Avançando aqui às 9 horas, condição para tempo seco no estado do Tocantins, sem chuvas. Alguns pontos do Pará. Outras áreas do Pará com tempestades no centro-oeste e leste do estado, também no litoral do estado. Tempo seco no sul do Amapá. Grande parte do estado com chuvas isoladas e tempestades sobre o litoral do Amapá. Tempestades sobre o centro-sul de Roraima, norte de Roraima, tempo seco. Chance de tempestades sobre o norte do estado do Amazonas, nordeste do Amazonas, leste, sul do Amazonas e sudoeste do Amazonas. Chance de alguma tempestade forte sobre o nordeste do Amazonas, ali próximo, divisa com Roraima. Algumas tempestades isoladas no norte do estado do Acre, sul e centro-norte de Rondônia. Outras áreas com tempo seco. Ao meio-dia temos condição aqui para tempestades em vários pontos do estado do Acre e de Rondônia. Também do estado do Amazonas. Algumas tempestades podem ser fortes sobre o norte do Amazonas, centro-sul de Roraima, com algumas tempestades. Norte de Roraima, tempo mais seco. Chance de chuvas e tempestades em todo o litoral do Amapá, centro-oeste do estado, sul do estado, tempo mais seco. Chuvas esparsas em vários pontos do Pará, com algumas tempestades isoladas. Tempo seco em grande parte do estado do Tocantins, alguma chuva isolada no sudoeste e sul do estado. Às 15 horas temos condição aqui para tempo estável em grande parte do estado do Tocantins. Pode haver alguma tempestade no sul e sudoeste do estado. Chance de algumas tempestades sobre a faixa nordeste do Pará e oeste do Pará. Em parte do Pará, tempo seco. Tempestades em vários pontos do estado do Amapá. Também no estado de Roraima. Chance de tempestades em várias áreas do estado do Amazonas. Algumas aí podem ser fortes sobre o norte do estado. Chance de tempestades em vários pontos do estado de Rondônia e do Acre. Às 18 horas temos condição aqui para tempestades em vários pontos do estado de Rondônia e do Acre. Chance também de várias tempestades no estado do Amazonas. Algumas podem ser fortes aí no centro, sul e oeste do estado. Chance de tempestades em vários pontos de Roraima, do Amapá e do Pará. Algumas áreas com tempo seco. Tempo seco em grande parte do estado do Tocantins. Alguma chuva isolada no norte e sul do estado. Às 21 horas, condição aqui para tempo seco em grande parte do estado do Tocantins. Pode haver alguma tempestade aí sobre o norte do estado. Chance de chuvas e tempestades em algumas áreas do Pará, outras áreas com tempo seco. Algumas chuvas isoladas no litoral do Amapá e oeste do Amapá, outras áreas com tempo seco nas áreas em cinza. Chance de algumas tempestades no centro-sul de Roraima e norte de Roraima. Outras áreas com tempo seco. Chance ainda de chuvas e tempestades em várias áreas do estado do Amazonas, especialmente no centro-oeste do estado. Chuvas diminuindo no Acre e Rondônia. Alguma chuva isolada no norte do Acre e no leste e norte de Rondônia. Avançando aqui às 0 horas do dia 9. Condição aqui para tempo seco em grande parte do estado de Rondônia.
Alguma chuva isolada sobre o norte do estado, em grande parte do estado do Acre. E algumas tempestades no centro-oeste do Amazonas e leste do Amazonas aí. Tem o sul de Roraima e norte de Roraima. Chance de tempestades em algumas áreas do estado do Pará, do centro-sul do estado e noroeste do estado. Chance de chuvas e tempestades no litoral do Amapá, centro-sul e oeste do Amapá, com tempo mais seco. Seco em grande parte do estado do Tocantins. Pode haver alguma chuva isolada no oeste do estado. Voltando aqui para o dia 8, conferindo as temperaturas, as mínimas e as máximas. Amanhecer dessa quarta-feira aqui na região norte do Brasil. Nas áreas mais claras teremos mínimas entre 19 graus a 21 graus. Pontos mais escuros entre 22 a 25 graus de mínima. Hein? Pode haver algumas mínimas acima de 25 graus na faixa leste do Amazonas e oeste do Pará. Aqui na região nordeste do Brasil, nas áreas mais claras, teremos mínimas entre 17 graus a 21 graus. Pontos mais escuros entre 22 a 25 graus de mínima sobre a região nordeste. Vamos conferindo agora as temperaturas máximas. Na tarde desta quarta-feira, nas áreas mais claras da região nordeste, temos máximas entre 23 graus a 30 graus. Pontos mais escuros entre 31 a 35 graus de máxima. Na região nordeste do Brasil, na região norte do Brasil, nas áreas mais claras, teremos máximas entre 25 graus a 30 graus. Pontos mais escuros entre 31 a 35 graus. A chance de algumas máximas acima de 35 graus sobre o sul do Amazonas, sul do Acre, algumas áreas do centro-norte e do estado do Tocantins. Beleza? Foi aqui mais um vídeo da previsão atualizada para o norte e nordeste do Brasil, no decorrer dessa quarta-feira, dia 8 de abril de 2026. Peço a todos que acompanhem o canal, deixe seu like e ajude a divulgar o canal. Quem não é inscrito no canal, possa se inscrever também, deixar o seu like e ajudar a divulgar o canal. Beleza? Um abraço a todos aí e até o próximo vídeo.